pessoal! Tudo bem com vocês? Meus amores, bem-vindos ao terceiro e último diário de viagem aqui em Santorini. Afinal, hoje é o nosso penúltimo dia aqui. Nós vamos embora depois de amanhã. E esse aqui é o último lugar que nós vamos visitar. Amanhã a gente quer ficar mais de boas, curtir a praia e tals. E aqui é uma área mais simples de Santorini, é uma área mais residencial. Não é aquele centro turístico que tem aquela muvuca. Porém, eu não filmei a parte da manhã e da tarde pra vocês, porque eu estava curtindo aqui com os meus amigos, né, e meu namorado. E agora são, acho que umas 6 e pouco da tarde, ainda não anoiteceu. Acreditem ou não, aqui demora demais pra anoitecer. Lá pras 8 da noite, que vai anoitecer, 9 horas. E eu vou dar uma olhadinha por aí e tal, mostrar pra vocês. E já vou aproveitar para falar para vocês que a meta de likes deste vídeo continua sendo 300 likes. Se chegarmos a essa meta antes de quarta-feira, na quarta teremos um vídeo novo no canal, ao meio-dia. Se não, próximo sábado, meio-dia, vai ter o próximo vídeo, ok, meus amores? Então, vamos lá para o último tourzinho aqui em Santorini. Bom, então, gente, já estou aqui em cima. O Juan tá ali tirando umas fotinhas pra postar no Instagram dele, porque ele tá nessa onda aí de ficar tirando fotos. E o Instagram dele vai estar aí na descrição também. É Juan_Lotbroke. Assim como o meu Instagram também vai estar aí na descrição, que é Branca_Lobo. Então não deixem de me seguir lá, que eu tiro muitas fotinhas e posto lá. A Aisha e o Mike estão ali, porque a Aisha vai fazer tipo uma caricatura lá. Sabe aquele pombo que fica na rua pintando os outros? Então, ela vai fazer uma pintura dessas, aí ela tá ali esperando o pintor pra pegar umas tintas, sei lá o que ele foi fazer. Daí, enquanto isso, eu vou dando uma voltinha aqui, porque eu acho que vai demorar pra caramba pra ela fazer essa pintura aí. E vamos ver aqui, vocês vão conhecendo este ambiente mais simples de Santorini junto comigo. Gente, tem um portão aqui que cai no abismo, olha. Eu não entendi o intuito desse portão, mas tudo bem. Aqui também é muito fofo, muito bonitinho, mesmo sendo uma área mais simples, mais residencial. Não é aquela área cheia de hotéis e piscinas e tudo mais. Aqui tem... O que é isso aqui? Gente, isso aqui é uma sinagoga? Se bem que eu nem sei o que é uma sinagoga, né? Eu não sei por que eu tô falando isso. Eu sei que é muito bonito, muito legal. Eu acho que vou dar uma olhadinha lá em cima. Só não sei se eu vou gravar tudo, porque ainda tenho o dia de hoje e o de amanhã pra fazer aqui com vocês. E eu não quero que o vídeo fique muito grande e não quero fazer mais um. Bom, gente, já dei uma olhada lá naquele lugar que eu não sei como chama e vim aqui pra fora de novo. E olhem só o pôr do sol. Gente, é muito lindo. Tá anoitecendo. Nem sei que horas são, mas enfim... Tá muito bonito aqui, eu vou dar uma olhadinha antes que escureça. Depois daqui a gente vai jantar ainda. Vou ver, aproveitar que eu tô aqui dando... Olha outra fonte daquela que eu queria tomar água no outro vídeo, vocês lembram, gente? Se vocês não lembram ou não viram, vou deixar o link do vídeo passado aqui na descrição, assim como o primeiro vídeo aqui de Santorini. Gente, olhem só, cada lugar que eu vou tem uma vista mais incrível do que a outra. Eu acho isso tão lindo, gente, mas tão lindo. E olha, eu tô subindo essa escadona... Pra vir mostrar pra vocês aqui em cima que eu só perdi tempo, será? Ai, eu cansei de subir essa escadona, gente. Tá calor pra caramba. E subir escada nesse calor não é legal, não. Tem muita escada aqui, por isso que eu acabei não trazendo a Bianca. Tô sentindo uma puta de uma saudade dela. Mas, nossa, mais escada. Ia ser difícil, já pensou? Uma menina de 2 anos aqui, eu tendo que subir ela no colo. Porque ela não ia subir essas escadas tudo. Ia ser muito difícil pra trazer a Bianca aqui. Mas enfim. Vejo a hora de ver a princesinha de novo. E já tá anoitecendo. E eu ainda não achei um restaurante pra gente comer. Não sei onde tá o povo, que eu já me perdi aqui. Que aqui é muito grande. Eu já nem sei onde tá o Mike, o Juan, a Aisha. Tô aqui subindo e descendo escada. As lojas... Lojas? Nossa, gente, isso aqui é a casa de um cara. Eu tô lá filmando. Ignorem. Ali tem uma sorveteria, já fechou. Porque já anoiteceu, né? Então, é tudo fechado já. Senão eu tomaria um sorvete, porque eu tô com puta de um calor. E cansada pra caramba. Ai, tem todas essas escadas ainda, gente. Ai. Bom, já me recuperei um pouquinho, recuperei o fôlego. Desci aqui. A Aisha ainda tá fazendo lá o quadro dela. E eu vou aproveitar pra ficar um pouquinho aqui com o meu amor. Curtir um pouquinho essa vista, despedir de Santorini, que amanhã a gente só vai curtir a praia. E talvez vá em algum barzinho, alguma coisa assim. Mas vamos ficar aqui um pouquinho, admirar a vista. E bye bye Santorini!
amores, estamos aqui em um restaurante que eu achei na rua de trás, lá de onde a gente tava. Daí o Juan, não é bem um restaurante, né? É tipo uma cafeteria. Daí o Juan tá ali pedindo os negócios já, o Mike e a Aisha já pediram, eu também. Aí, bom, eu também não, né? Eu vou dividir com o Juan, pegar um pedacinho dele, roubar um pedacinho do que ele pediu. Porque eu tô comendo demais aqui, gente, eu acho que vou engordar e eu não quero engordar. Então eu vou comer só um pouquinho, pra não engordar mesmo. Que a comida daqui é muito boa, comida grega, e nós não podemos exagerar. Eu tô com esse lookzinho aqui que eu até esqueci de mostrar pra vocês. E depois daqui a gente vai embora pro... Eu ia falar pro hotel. Pra casa que a gente tá. Uhum. O pessoal tá ali. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E aí a gente vai embora pra casa que a gente tá, pra descansar um pouco. Pra acordar cedinho amanhã, pra poder ir pra praia, né? Curtir mais o dia, que amanhã é nosso último dia aqui. E depois de amanhã nós iremos embora. Bom, enfim. Daí deixa eu mostrar aqui pra vocês que a gente foi, antes de vir aqui nessa cafeteria... A gente foi num concerto, não sei, acho que é assim que fala, concerto. Uma apresentação de música que tava tendo aqui. Daí, olha, a gente achou aqui nessa rua de trás, tem uma piscina e tal, mas acho que é de uma casa. Acho que não é hotel nem nada, gente. Não sei mesmo, porque como tá tudo fechado, tem poucas pessoas aqui, daí nem deu pra saber o que era ali. Se era hostel, hotel, casa pra alugar, casa residencial, nem sei o que era. Mas deixa eu descer aqui. Aí, então, o concerto que a gente viu foi aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, deixa eu ver se tá aberto. Tá, tá aberto. Daí a gente sentou aqui, viu o povo se apresentando, tocando umas musiquinhas gregas. Eu gostei das músicas gregas, viu, gente? Achei bem interessante. Quando eu chegar em casa, eu vou até dar uma pesquisadinha, fazer o download de algumas musiquinhas gregas pra mim ouvir. Bom, daí aqui esse outro lado da cidade, né? Da cidade não, do bairro, né? Aí essa é a piscina mega funda, tipo, muito funda. Ai, meu Deus, quase que eu derrubei a câmera. Gente, ignorem que quase que eu derrubei a câmera aqui, tá? Nossa, tá saindo aquele fumação lá atrás, eu vou lá ver. Nada curiosa eu, né, gente? Bom, deve ser sauna, lavanderia, sei lá, restaurante, não faço ideia do que seja aí. Mas, enfim, gente, aqui tem, sei lá, um monte de coisas. E eu acho que eu vou voltar lá com o pessoal pra curtir mais um pouquinho. E depois eu volto com vocês. Bom, gente, então eu vou encerrar o dia de hoje por aqui, despedindo dessa cidade incrível, maravilhosa. Depois nós vamos ficar lá perto mesmo de onde a gente está hospedado. E eu espero que vocês tenham mesmo gostado, então deixem para mim opiniões aí nos comentários. O que vocês acharam, o que vocês não acharam. Eu demoro para responder? Demoro, mas eu sempre leio todos os comentários, sempre, sempre, sem exceção. Até nos vídeos antigos que eu não respondo, mas que comentário de vídeo antigo eu não respondo. Porém, eu leio todos eles. Mas então, aqui está o pessoal conversando, né? Admirando ali a cidade. Estão todos aqui com os lookzinhos de verão, porque tá calor pra caramba aqui. E olhem só, admirem comigo. Nossa, gente, imagina a profundidade disso. Enfim, aí admirem comigo aqui essa cidade linda. Eu vou fazer umas imagens com o drone e deixar aqui pra vocês também, tá? E enquanto isso, até amanhã, gente! Bom dia, meus amores! E olhem que lindo que está o dia hoje. Se bem que está um pouquinho nublado, mas nem parece, né? Está um pouquinho nublado, a gente nem vai entrar na água, mas a gente colocou o biquíni aqui, né? Eu, Aisha, colocamos biquíni, o Juan e o Mike estão de sunga. A praia tá só pra gente. E deixa eu mostrar pra vocês, gente, como eu me bronzeei. Olhem isso. Não sei se vocês estão conseguindo ver, porque o biquíni tá meio que em cima da marca. A parte de baixo vocês não vão conseguir ver, porque eu coloquei um biquíni de cos alto. Mas eu me queimei muito, muito, muito. A Aisha também, Juan também, Mike também. E olhem só que bonitinhos esses passarinhos. Eu não sei se são gaivotas. Eu acho que não são gaivotas. Eu nunca vi uma gaivota de perto, mas eu sei que gaivota fica perto do mar. Não é garça, que eu tenho certeza. Não sei que passarinhos são esses, mas achei muito fofos e eles não têm medo da gente. Devem estar acostumados com turistas e tudo mais. Tem alguém soltando pipa lá atrás. Hoje tá um dia lindo, embora nublado. E olhem só, gente, essa praia. Que delícia. Olha essas ondas. Tudo bem que se eu entrar lá, a onda vai me cobrir e vai me arrastar. Mas olha que coisa linda. Tem um farol lá atrás. Olha só, o Mike, o Juan e a Aisha estão ali. Construindo castelos de areia. Bem adultos eles, né?
Também quero. Ó, a influência. Mal influência esses daí, ó. Daqui a pouco eu quero tá aí, mexendo na areia também. Nossa, que revoltada que tá a Aisha, gente. Calma, amiga. Não precisa se revoltar. Só porque não conseguiu construir a torre do castelo. Bom, enfim. Eu acho que eu vou... Ah, é lá, ó. Lá onde a gente tava ontem. Lembra que eu gravei lá pra vocês? Então, é ali. Bom, enfim. Eu acho que eu vou curtir um pouquinho aqui a praia com o pessoal. Vou deixar o drone gravando as imagens. Nossa, olha o tamanho daquela onda, gente. Vou deixar o drone gravando as imagens aqui pra vocês. Eu vou colocar no vídeo quando for editar, tá bom? Então, não se esqueçam de deixar o like pra ajudar o canal, porque ajuda muito, muito, muito. Não esqueçam da meta de likes pra vídeo quarta-feira, que são 300 likes. E se você ainda não é inscrito, se inscreva e ative o sininho de notificações, porque o YouTube só notifica 23% dos inscritos aqui quando tem vídeos novos. Mas então, vamos lá que eu tenho que me divertir também, né, gente? Tá, eu voltei aqui pra vocês verem a situação das crianças aqui, ó. Um tá lá pisoteando o castelo do outro. A Aisha se revoltou com a vida, foi ficar sozinha lá no canto. E deixa eu aproveitar pra mostrar pra vocês como que o Juan se queimou também. Ele tá todo vermelho, gente. Olha isso. Tadinho. Olha só, tá vendo que ele tá todo com as manchas mais avermelhadas? Ele tá todo queimado também. Que nem eu. Agora deixa eu ir lá mostrar a Aisha que tá revoltada com a vida, que foi até construir o castelo dela longe. Amiga, ó, não vou derrubar seu castelo não, tá? Não se preocupe. Daí vocês estão vendo, olha lá, a marca do biquíni. Dá pra ver a parte de baixo e a parte de cima, porque ela tá com o biquíni bem baixinho. Aí dá pra ver a marca do outro biquíni. Vocês viram? Tem isso, isso. Nossa, crazy. Shabini. Woonpik Shaira. Nós viemos curtir o nosso último dia em Santorini, em alto estilo, numa vilinha que tinha aqui perto da casa que a gente tá ficando, que a gente alugou. Daí, olha só, é uma vilinha muito fofa, super aconchegante, é tranquilinha, não tem aquela muvuca de turistas e tudo mais. Nós passamos lá, jogamos uma água no corpo para tirar o sal e a areia, né, da praia, aí a gente se trocou. Daí eu coloquei, eu e a Aisha, né, colocamos um look mais... chiquezinho, assim, por assim dizer, né? Olha só, um look mais fino. Porque, né? Pelo menos um dia a gente tem que estar mais chique, né? Bom, então. Daí, agora eu vou mostrar aqui pra vocês essa vilazinha. A gente vai ver o que tem pra fazer aqui. E vamos curtir o nosso último dia em Santorini. Gente, olha só que legal. Que fofinho que é aqui. Aqui tem tipo uma cafeteria, barzinho, sei lá como que se chama isso. Tem esse lago muito legal, que eu tenho a impressão que você pode nadar com os peixes. Só que a gente tá sem biquíni, a gente tirou o biquíni e tal. Vocês vão com certeza querer nadar nesse lago com os peixes. Tem umas bolas ali dentro e tal. Daí, ó, os meninos já vieram o quê? Beber, né? Já vieram pedir uma caipirinha aqui. Bom, eu e a Aisha, as meninas, vamos olhar as lojas, né? Amiga, o que, que você tá vendo aí? Eu quero ver também. Pera aí, deixa eu ver. Nossa, amiga, olha que lindo esse barquinho. Ai, amei. Também quero. Adoro esses barquinhos. Eu acho que eu vou levar pra decorar a casa nova, porque, meu Deus, amiga, eu achei muito lindo. Eu quero muito ter um pedacinho da Grécia lá na nossa casa nova. Ai, gente, eu amei aquele barquinho. Também vou querer comprar um. Agora a gente vai dar uma olhada pra outro. Nossa, quem será que tem aqui? Eita, onde que a Aisha foi? Amiga, onde é que você vai? Ei, deixa eu olhar lá dentro. Que legal, eu quero ir lá ver também. Eu achei que a gente ia na outra loja, ela entrou por aqui. Ah, eu acho que ela entrou pra cortar caminho, gente. Ali, outra portinha. Mas acho que os meninos vão querer vir aqui pra jogar naquelas máquinas, né? Não sei se é fliperama, não sei como chama. Não sei mesmo. E olha só, que tem um karaokê com uma mulher cantando muito estranhamente. Tem um bar que tá fechado. Eu acho que aqui é uma casa noturna, hein, gente? Deixa eu dar uma olhada, tem uma mesinha.
Tem uma pista de dança, é DJ, é uma casa noturna. Nossa, eu tô até vendo. Na hora que o Juan vê isso aqui, ele vai ficar louco, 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 louco. Porque ele ama essas coisas, balada e casas noturnas. Essas coisas todas é com ele mesmo. Tenho certeza que se tiver alguma coisa hoje, ele vai querer vir pra despedir de Santorini em alto estilo. Daí aqui é o quê, gente? Deixa eu ver. Ah, tá, são os banheiros. Aqui é um banheiro. Tem muita porta aqui. Será que eu tenho que entrar em todas? Ah, não, eu acho que todas elas são banheiros. É tudo igual, gente. Deixa eu voltar lá com eles. Já voltei aqui pra fora, o pessoal tá aqui pedindo um lanche, alguma coisa pra comer, eu acho, espero, porque eu estou com fome. E vamos ver se tá pedindo uns drinks. Gente, vocês não pediram nada pra comer, eu tô com fome. Deixa eu sentar aqui. E aí, gente, o que vocês vão fazer? Bom, não sei o que vocês vão fazer. Eu vou dar uma filmadinha aqui pro meu canal. Ah, deixa, gente, eu também acho que vai filmar pro canal dela. Então, depois, se vocês quiserem dar uma olhada lá, ela vai fazer as versões dela da nossa viagem aqui pra Santorini, tá bom? E, bom, daí aqui, olha, é muito fofo. Tem essa cafeteriazinha. Nossa, cafeteriazinha aqui. Olha, com bastante coisa gostosa, mas todas que engordam pra caramba. Ah, essa aqui é a loja que eu tava falando com a Aisha, que eu queria achar. Olha, que é moda praia. Quero comprar uns biquínis novos, porque agora que eu estou ganhando super bem da minha nova carreira de atriz, né, e modelo, eu mereço viajar e ter roupas bonitas, né, gente? Olha, eu tô me achando. Abre aspas, tô no andar de cima, fecha aspas. Então, eu estou ganhando super bem, gente. Aliás, quando eu voltar, ainda tenho que fazer umas fotos pra Victoria's Secrets. Gente, muito chique eu tô, né? Ganhando super bem. Logo eu vou ter uma casa minha mesma. Vou conseguir comprar uma casa pra mim, que não precisa pagar aluguel nem nada. Torçam por mim e deixem comentários e opiniões, dicas, conselhos, o que vocês quiserem pra mim aí nos comentários, tá? Adoro quando vocês falam comigo. Bom, então basicamente o que eu tinha pra mostrar pra vocês aqui nessa vilazinha é isso. E eu vou descer lá porque realmente eu estou com muita fome. Ué. Gente, lembra quando eu falei pra vocês que o Juan com certeza ia querer vir aqui nessa boate pra dançar e tudo mais? Então, ele quis mesmo vir, a gente foi pra casa, tomou um banho, se trocou e veio pra cá. Olha só, ele tá aqui, ainda não tá muito cheio, porque são, acho que umas 8 da noite, 10 da noite. Sei lá, perdi a noção do tempo, porque faz tempo já que a gente tá aqui. Daí eu falei, ah, vou gravar aqui também. Não sei se minha voz vai estar saindo, porque o som aqui tá muito, muito alto, muito mesmo. Aí eu tô gritando, o povo tá achando que eu sou uma louca aqui dentro, com uma câmera, gritando pra câmera. Mas pra vocês vale a pena. E eu tô com uma make bem forte, que é pra night. Acho que vocês não vão conseguir ver, porque tá escuro aqui. Tô com um lookzinho bem legal que eu comprei naquela lojinha ali que eu mostrei pra vocês, que era moda praia. Tô com uma bota, shortinho, também comprei essa roupa toda aqui, não trouxe. Tô com roupa toda nova. A maquiagem bem forte pra night, como eu falei. E bom, eu vou dançar um pouquinho aqui, depois eu volto com vocês pra falar o que mais que eu vou fazer se a gente não for embora, tá? Overhead comes out.
faces down. Gente, aqui não tá um barulho tão alto da música, que a gente tá na sala do lado, aqui no bar. Eles resolveram beber. Faz muito tempo que eu não bebo nada com álcool, mas eu vou seguir aqui, né, o que eles estão fazendo, porque não adianta nada, né, eles beberem. Eu não vou me divertir nem nada. A gente vai beber um pouquinho aqui. Eu acho que vou beber um pouco menos, porque se alguma coisa acontecer, alguém tem que estar mais sóbrio aqui, né, pra poder saber voltar pra casa. Bom, agora a gente vai curtir um pouquinho aqui, fazer várias coisas, depois vai voltar pra dançar e vocês vão acompanhando a gente aqui. Gente, a gente acabou de chegar em casa. Ai, a minha cabeça tá girando, girando, girando. Eu tô mal pra caramba. Eu acho que todo mundo aqui deve estar muito mal, tipo, muito mesmo. Eu acho que quem tá pior deve ser a Aisha e o Juan, não sei. Ou o Mike, né? Sei lá, o Mike já tá ali, ó. Como se não fosse ninguém. Tá uma noite linda, tá maravilhosa. A gente bebeu muito. Deixa eu falar com o Juan. Ô, Juan! Dê a Aisha, Juan! Ai, gente, Juan, ó, nem me responde. Vou procurar a Aisha. Ai, a cabeça tá girando. Deixa eu procurar a Aisha aqui. Deixa eu entrar. Aisha! Amiga! Cadê você? Oi, amiga, eu tô aqui em cima, tô aqui no banheiro. Ai, eu já tô indo aí, amiga. Ai, amiga, eu tô passando muito mal mesmo. Eu não sei se é a bebida ou alguma coisa que eu comi, mas eu tô passando muito mal. Eu espero muito que eu melhore, porque, meu Deus, amiga, tá difícil. Nossa, tô tão cansada. Ai, Aisha? Gente, eu acho que a Aisha tá morrendo.
Ai, meu Deus, a Aisha tá morrendo. Socorro, tem que ajudar ela. Ai, amiga, calma. Ai, cadê? Cadê a minha câmera? Ai, minha câmera, socorro. Ai, gente, cadê? Eu tenho que chamar o Mike pra vir pegar a Aisha. A Aisha tá ali, ó. Mike! Mike! Gente, eu acho que o Mike não vai vir. Tá amanhecendo o dia já. Cadê o Mike pra vir pegar a Aisha? Mike! Gente, o Mike não veio. Quem chegou foi o Juan. É, mas eu acho que o Juan não veio ajudar. Ai, gente, não sei o que eu faço. Tô cansada. Ai, gente, eu fiz um café pra todo mundo, sem açúcar, bem forte. Todo mundo tomou um café, mas foi bem intenso. Mas foi divertido, foi legal. O Juan já deitou, ele nem tomou banho, nem nada, nem trocou de roupa. Tá dormindo de calça jeans e tênis. Eu vou ver se eu tiro esse, pelo menos o tênis dele pra ele poder dormir melhor, né? Tá descoberto, eu vou cobrir ele. Eu troquei de roupa, coloquei um pijama. A gente tá mega cansado. Tá quase amanhecendo o dia. E daqui a algumas horas a gente tem que pegar o voo pra voltar pra São Maixuno. Olha lá o Juan lá, jogado, largado, que nem um... sei lá, um troço inútil. Ai, olha lá, o dia amanhecendo nesse lugar lindo e a gente aqui morrendo, né? A gente é muito doido, né? Bom, mas enfim. Eu tô com aquele mesmo pijama que vocês viram no primeiro vídeo, que vai estar aí na descrição, junto com os outros, que é o primeiro e o segundo, e mais os que eu mencionei aqui. E, bom, gente, eu vou dormir um pouco pra gente ver se descansa pelo menos um pouquinho, pra daqui a pouco arrumar as malas que a gente ainda nem arrumou pra poder pegar o voo pra voltar pra casa. Então, vocês já sabem, né? Não esqueçam de deixar o like no vídeo pra ajudar o canal. Não se esqueçam de me deixar conselhos, comentários, tudo que eu quero ler, tudo que vocês falam. E se você não é inscrito, se inscreve aí, ativa o sininho de notificações e compartilha com todo mundo pra gente crescer cada dia mais, tá? Bom, gente, eu vou dormir, eu vou ficando por aqui. Beijinhos de luz a todos vocês e tchau. Boa noite.